2000 anos depois. Galera, seguimos por aqui. As crianças aqui fora brincando. Essa mudança que tá aqui na sala da sogra do meu cunhado, que tá construindo, né? Mas ele fez um tourzinho ali pela casinha deles. Até final do ano é pra ficar pronto, pelo menos a parte interna, sabe? Meu cunhado tá fazendo bem de boa, bem sem pressa. As crianças estão aqui brincando, deixa eu mostrar. Daia, desde a hora que acordou, o Kaleo tá na terra. Olha lá, ele tá comendo uma bolachinha, a Isa comendo uma laranja. A Isa tá de zóio nele aqui. Ó, Deli, vai ser a casa do meu cunhado. É, Lorenzo? A Micaela tava brincando ali na terra, ó. Olha, o centro de brinquedos dela ali. E os homens estão catando terra, gente. Lá embaixo, lá, ó. Tá vendo lá? Um vultinho se mexendo? É eles, pegando terra e trazendo pra cá, ó, pra aterrar aqui a casa do meu cunhado. Eita! Eita que tá vindo um motorista! Passando a subidão, hein? Ai, gente, eu descendo aqui, o Wesley falou, cuidado com a aranha. Falei, ai! Aqui tem umas aranhas, gente, tamanho de um pé. Vocês não estão entendendo, é gigante. Nossa, rapelou aqui embaixo. Ui! Viu que limpinho que o pai deixou aqui? Aham. Uhum. As árvores fazem barulho de chuva, né? De cachoeira, sei lá. Ah, que nojo esse negócio. Barulho de água. Ok, mano. Eu já não saí voltando com a enxada. Ai, o ai. Cunhado é o sogro. Um tererezinho ali. Aí estão pegando terra daqui, ó. Daí depois eles plantam. Isso aqui é a erva, amor? É. Ah, aquele lá também? Também. Nossa, tá. Atrás de você aí, ó. Esse aqui também? É. Filma até chegar lá em cima, bem devagarzinho. Nossa, o tamanho do pé. É erva de chimarrão? Yes. Que legal. Olha aí, gente. Olha o tamanho. Que bonito, né? Do outro lado lá que tá top, Ju. Tem mais? Pé mais ou menos da tua altura pra cima, assim. É. Cheio de folhagem. Ah, então nova. Tá pequenininho. Que legal. Aham. Uhum, mas... tá pequenininho, né? Ai, ai, eu mereço um cunhado desse, gente. Esse, ai, ai. Ai, que bonito os pés de erva, ó. O sogro tem um monte de plantação. Daí o pessoal vem, colhe e paga o cascainho. Faz o pix. Ai, Wesley, tá ali na peleia, juntando a terra. O Wesley não para, nem pra descansar. O Wesley liga o modo turbo. Tem e vai. Duas horas em serviço. Dá nem pra esquentar o corpo. Nossa. Ai, cuidado, Lorenzo. Tá um carro lá. Tá quase passando no meu pé. Alguns minutos depois. Vamos subir lá no voo do Wesley. Os meninos já trabalharam hoje. Aí o Kaleo, a Michelle falou, vamos, Kaleo, com a tia. Ele deu a mão e foi, minha filha. Kaleo, faixa e levar. Vamos ver esse povo como é que tá agora nessa subida aqui. Ninguém é. Coitada tá da Ju. Vai quero ver eu com essa pança. Vocês estão... Vou dar desconto só pra Ju. Give me a reason to get out of bed. De levar um monte de sacola, que gente. Ele? Quer que eu chegue aí correndo? Já tirei as coisas, põe aí na mão. Não, deu vou voltar só pra... Chegamos aqui, ó, na casa do vô do Wesley. Ó. Hã? Chimarrão? Ó o vô do Wesley aqui. Todo na beca, com o zóio azul, tá a camisa combinando com o zóio azul. Combinando com o sapato. É, tá todo tá... bonitão hoje. Pega a camiseta da cor do olho dele. É, realçou o azul do olho. Vlog do vlog. Meu Deus. Chegamos. Que isso? Tá. Nossa, nós chegou na hora boa. Gente, enquanto o povo trabalhava lá embaixo, olha só. Você viu que eu tô lá e tô aqui? Tô vendo, final translada.
Tá pronto já. Faz Deus, sogra. Amém. Cheiro bom, hein? Tá bom o cheiro, Ju. Cause yesterday I lost control and said some things I felt that you should know. I need a day to clear my mind and leave it all behind. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight tomorrow. I let my worries fade. Let them sweep away. There'll be another day tomorrow. I keep repeating the same mistakes. I did them all before in every shape. There's a million ways to mess things up, and I need some time to figure out what to say and make our troubles disappear. Oh, tomorrow's near. Galera, tô toda maquiada aqui, ó, que estava fazendo fotos. Segundo dia de fotos por aqui. A make pra foto tem que ser um pouquinho mais forte. Poder aparecer na hora que tira as fotos, né? E hoje a gente nem gravou takezinhos, que a gente tá aqui no sítio. Então o Wesley tava cuidando do carazinho, né? Por causa dos bichos, que tem aqueles animais. E daí eu e a Lé desceu ali pra trás, tiramos as fotos. Só que fez uma canjiquinha agora de tarde. Já tirei aqui a minha xícara. Galera toda ali na sala, toda... comendo canjica, né, sogra? Aí eu vou comer minha canjiquinha também. E é isso, cansei a beleza. Gente do céu. Nossa, acho que eu nunca tirei tanta foto na minha vida, igual eu tirei nesses últimos dois dias. E é isso, aí a gente tá esperando o tio do Wesley chegar. Que daí a gente vai ajeitar as coisas pra descer pra casa. Vou passar um lenço também pra tirar essa maquiagem que... a pele respirar, que me dá uma agonia ficar com essas coisas no rosto. Mas enfim, gente, eu vou deixar as fotos e takezinho passando aqui pra vocês também. Ficaram perfeitas as fotos. Gente do céu, coisa mais linda do mundo. E esse lugar ajuda, né? Tudo verdinho, tudo gostoso, sabe? É isso, galera. E a foto? Tanta gente, ó, despedindo. É, a foto em família, né, moço? Dá um beijo no vovô. Dá tchau pra tia também. Tchau, ali. Vovô. Tchau. Ai, que coisa mais linda, meu Deus. Vamos tirar tudo aqui, ó.